vai ralando no hidrante de gravata. No hidrante de gravata, vai ralando no hidrante de gravata. É no hidrante de gravata. Desce, mas desce mais um pouquinho. Desce, mas desce devagarinho. Desce, mas desce mais um pouquinho. Desce, mas desce de... Boa. Pessoal, deixa eu explicar uma coisa pra vocês. A comédia stand-up revolucionou o humor nacional. É aquele humor que nós fazemos textos, trabalhamos com a inteligência, com o raciocínio e, às vezes, rebola no hidrante de gravata. É assim que funciona, certo? Cara, vocês fizeram a dança do striptease, vendeu mais de 250 mil cópias, ganhou disco de platina. Exato. Mingau, você é um músico, você nunca ganhou um disco de platina. Ganhou um nariz de platina, mas um disco de platina você nunca ganhou, certo? Cadê o striptease no Google? Vai lá. Olha a gata bonita que vem aí. Quero ver todo mundo aplaudir. Olha a gata bonita que vem aí. Venha! Quero ver todo mundo aplaudir. Ela samba chamando você por quê? Tira o bustier, Ela samba segurando o tchan. É que é deliciosa. tira o sutiã. Ela samba pegando o biquinho. Cuidado, minha filha. Ela tira o shortinho. Ela samba quando tá putinho. Eu nem quero saber. Faz me tirar a calcinha. Tira, tira. Ô, Sara, Essa dança era muito boa. essa dança era boa, mas vocês começaram na boquinha da garrafa, o próximo foi o striptease. Era bom quando meu Qual pai teria saía de sido casa, ficava depois? só. Antes de eu Eu ficava sozinho. responder, eu parecia uma carcassinha, né? Nada. Nada. Magra. Nada. Eu fico olhando assim, eu digo, meu Deus, sou eu aí? Imagina uma das mulheres. Você foi capa da Sexy, né? Eu fui capa da Sexy. Tem a capa aí? Cadê? Fui considerada no tempo, viu, gente? Nem agora não, por favor. Uma das mulheres mais sexys do Brasil. Mas ainda é muito sexy. Ó, tá viu? vendo? Com todo respeito ao seu marido que está na plateia, pelo amor de Deus. É um elogio, certo?